sou facilitador do Sincronário da Paz e também representante do Serviço para a Paz, né, que é uma outra entidade que trabalha com voluntariado, né, com a cultura da paz. E a gente hoje vai estar vendo essa questão da cultura da paz junto aos direitos humanos, né? E a gente vê que hoje existe um grande problema de violência, né? Toda essa questão da violência contra as pessoas, né? E contra o ambiente. A gente vê que a violência não é somente contra as pessoas, mas a violência também é contra a biosfera, né? Contra o planeta. E essa violência que existe hoje contra o planeta, ela tem uma razão, que é uma questão de software. É uma questão de software, é uma questão de frequência, né? A forma como a gente vê as coisas, como a frequência das pessoas está hoje, né? Então a gente vai poder entender isso. O Sincronário, ele vem agora, né? Ele foi descoberto agora em 89 pelo Dr. José Arguelles, e ele vem exatamente trazendo essa frequência que é ancestral, né? Que ela é anterior, né, a essa nossa frequência que a gente tem, que é o chamado calendário gregoriano, né? Então o Sincronário, ele vem exatamente para poder demonstrar qual a diferença que existe e a forma que a gente pode estar se harmonizando. Então, né, nós vamos conhecer o Sincronário de 13 luas, porque o nosso calendário é de 12 meses, né, irregular, né, 30, 29, 30, 31 dias. E o Sincronário são 13 luas, que seriam 13 meses de 28 dias, ou seja, 4 semanas perfeitas de 7. Tá? Poderia passar? Então, a rede de arte planetária, que é o que eu estou construindo aqui no DF e que está sendo construído em vários locais no Brasil e no mundo, é uma rede que trabalha a questão da arte, a cultura, né, e a arte. Então, a cultura, a paz através da cultura e a cultura através da paz, né? Então, a paz e a cultura caminham juntas. Então, a rede de arte planetária está fundamentada em princípios naturais que orientam para uma cooperação maior com o objetivo comum dos participantes de fazer paz através da cultura e a paz da cultura da biosfera, ou seja, a paz que a gente tem que ter com a natureza, né? Porque todos nós estamos conectados com a Mãe Terra, né? A gente não é separado, nós somos uma coisa só, né? Os animais, as plantas, as aves, ou seja, nós somos um dos elementos que existem no planeta Terra, né? Então a gente, através da cultura, a gente consegue gerar essa paz, né? E essa paz, quando a gente gera essa paz entre nós, a gente gera uma paz com a biosfera também. Pode passar. Lei do tempo. Então o que a gente vai ver aqui hoje é sobre a lei do tempo. A lei do tempo é a lei primordial da criação. Estabelece uma nova ciência, onde o tempo é a frequência de sincronização universal. Sua fórmula é tempo vezes energia é igual a arte. Ou seja, tempo é arte, né? Tempo vezes energia é igual a arte. A energia fatorada pelo tempo é igual à arte. Significa que tudo no universo é uma obra de arte. A arte pode ser definida pelo resumido conceito de equilíbrio estético e elegância. Ela foi descoberta em 1989 pelo Dr. José Arguelles a partir do Tzolk'in, né? Que é esse aqui, né? Tzolk'in. Esse aqui é o calendário sagrado dos maias. A gente vai ver isso aqui mais na frente também. Tá? Então, pode passar? O que é um sincronário? O que é um sincronário? Conhecido como calendário, é um instrumento para medir o tempo e serve para organizar a sociedade humana. O tempo é o fator de unificação. Nos sincroniza, por isso usamos a palavra sincronário. A palavra calendário, né, ela vem de calenda, ou seja, livro de cobrança de impostos, utilizado no início da civilização pela monarquia para arrecadação de impostos em favor do rei. Então o calendário, né, esse calendário que a gente tem, na verdade ele foi criado em cima dessa cobrança de impostos, né, que tinha que ser feita para o rei, né? Então calendário significa cobrança de impostos diário. Por isso que a gente não chama calendário, a gente chama sincronário, né? Pode passar. Atualmente utilizamos um calendário instituído no século XVI, o chamado calendário gregoriano. O calendário gregoriano é desarmônico e irregular, porque possui meses irregulares e a sua contagem de tempo não sincroniza com nenhum ciclo da natureza. Toda unidade de medida deve ser regular, como uma régua. Por exemplo, ao utilizar meses de 29, 30 e 31 dias, utilizamos uma forma desarmônica e irregular para medir o tempo. Além da desconexão dos ciclos da natureza e da irregularidade dos meses, o calendário gregoriano confunde os usuários ao utilizar a palavra setembro
que começa, que seria 7, mas na verdade é o mês 9. Outubro, que seria o mês 8 e é o mês 10. Novembro, que deveria ser o mês 9 e é o mês 11. E dezembro, que deveria ser 10 e é o mês 12. Ou seja, a gente aceitou o erro, né? Um software errado. Então, pode passar. Assim como o ar é a atmosfera do corpo, o tempo é a atmosfera da mente. Se o tempo no qual vivemos consiste em meses e dias desiguais, regulados por minutos e horas mecanizadas, é nisso que se transforma a nossa mente. Uma irregularidade mecanizada. Como tudo procede da mente, não é de admirar que a atmosfera em que vivemos se torne mais poluída diariamente e que a maior reclamação seja: não tenho tempo. Quem quer que seja o dono do seu tempo é dono de sua mente. Seja dono do seu próprio tempo e conhecerá sua mente. É a palavra do Dr. Zé Arruedes. Então, é exatamente isso, né? Tempo é arte, né? Tempo não é dinheiro. Essa coisa de tempo é dinheiro é exatamente a frequência que o calendário gregoriano criou, essa ilusão que as pessoas estão vivendo hoje, né, nessa situação. Pode passar. Então, é o calendário gregoriano, né? Pode passar. Né, que ele, através de um círculo de 360 graus, né, que foi criado o relógio, e aí, né, porque são 12 meses, é porque a gente chama frequência 1260. Quem conheceu o calendário Maia vai ver que o pessoal fala a frequência 1320 e a frequência 1260. Né? A frequência 1320 é que calibra o calendário Maia, e a frequência 1260 é que calibra o calendário gregoriano. O calendário Maia são 13 meses de 28 dias, que são calibrados pelos 13 articulações, né? Os 13 tons e os 20 selos solares, que são os 20 dedos. Né? Então, está impresso no nosso corpo o calendário Maia. A gente vai ver mais à frente. Então pode, aí a Mesopotâmia, de onde veio, pode passar. O círculo plano dividido em 12 partes iguais, de 30 graus, dá origem ao calendário solar terrestre e contribui para o pensamento linear do tempo, passado, futuro e presente. Por isso que o que acontece, muitas vezes a mente está lá no passado ou está lá no futuro, né? E aí o que acontece? Não fica ancorado no presente. No calendário Maia você aprende que só existe o eterno agora. E aí você fica sempre no presente, entendeu? E o presente é um grande presente, porque está vivo, né? E no presente você está sempre feliz, que você está presente. Então muitas vezes a pessoa está, ah, eu vou ficar ser feliz quando eu tiver isso ou aquilo, ou triste porque alguém magoou ele lá no passado. E aí quando você está totalmente livre, sem nenhuma mágoa, sem nenhum medo, né? Sem nenhuma expectativa, você está tranquilo, né? Então sem essa visão linear, né? Pode passar. A palavra calendário tem o livro na palavra calenda do livro de cobrança de impostos, né? Calendário significa cobrança de impostos diário. Pode passar. 360 graus não é 365 dias. Assim como o calendário gregoriano não possui meses regulares de 30 dias. Pode passar. Pode passar. Então está aí o calendário gregoriano, né? E aí se vocês... Ops, perdão. Se você for pegar todas as diferenças que tem nos meses, no calendário gregoriano dá um mês a mais de 28 dias. Tá? Então são 13 meses. Na verdade, dentro do calendário de 12 meses, está escondido um mês a mais, né, de 28 dias. Pode passar. O falso tempo linear foi incrementado em 1600 com o surgimento do relógio. Pode passar. E aí o relógio veio lá de Bagdá. Né, o califa de Bagdá foi presentear Carlos Magno, né? Carlos Magno era um grande rei naquela época. Aí ele recebia muitos presentes. Aí ele recebeu um relógio, né? E aí os padres lá, né, os sacerdotes, viram que o relógio era bom para medir o tempo de oração, né? E aí depois que implementou o relógio, se criou, veio a Revolução Industrial e se mecanizou tudo, né? Pode passar. Quando Carlos Magno conquista Roma, recebe muitos presentes de Al-Rashid, califa de Bagdá. Entre eles, um invento, o relógio. Um relógio, pode passar. Após o surgimento do relógio mecânico, começa o processo de mecanização da mente. E a partir deste evento é iniciada a Revolução Industrial. Pode passar. Então, depois do relógio, começou a Revolução Industrial, né? Pode passar. Pode passar.
O relógio mecânico calibrando o calendário gregoriano cria a falsa frequência de tempo, conhecida como 1260, calendário de 12 meses vezes a hora de 60 minutos. Essa constante informa a mente que informa o mundo. Entende? Porque a nossa mente ela é co-criador. O que você pensa, você, né, cria a realidade. Não sei se vocês já ouviram falar da física quântica, né, que explica sobre isso. E o mundo torna-se o resultado de uma grande desconexão com a natureza. É o que a gente vê hoje, né, na nossa sociedade. Pode passar. Né, poluição, destruição da natureza. Né? Pelo dinheiro as pessoas estão fazendo qualquer coisa. Né? Você vê, se as pessoas pudessem entender a preciosidade que é uma árvore, né, um animal. Você vê hoje em dia como que a gente está desconectado com a natureza. Né? Todo mundo matando os animais aí para comer os bichinhos. Né? Você vê que é um dos maiores genocídios que tem na história hoje em dia. Né? Essa questão da o assassinato mesmo dos animais, né? As vaquinhas, e eles sofrem, né? Você vê que eles ficam presos lá, o sofrimento que eles passam, né? Os frangos, tudo isso aí é realmente uma coisa assim para se pensar e a gente avaliar, né? O que está acontecendo hoje no nosso planeta. Pode passar. E isso em razão mesmo dessa desconexão, né, que está acontecendo. Pode passar. Pode passar. Pode passar. A situação do planeta, né? E aí o que aconteceu? O tesouro maia, né, dos maias clássicos, o tesouro maia foi queimado pela Inquisição. E esse Diogo Landa, que era monge franciscano, após a queima da Sagrada Biblioteca dos Maias, foi promovido a bispo. Né? Pode passar. Então o Vaticano foi que implementou o calendário gregoriano. Pode passar. Daí os maias deixaram, né, vários inscritos, pode passar. O legado maia é um legado do tempo. Eles tinham mais de 17 calendários sincronizados, simultaneamente, que faziam parte da cultura deles. Pode passar. Calendário solar galáctico de 26 mil tons, né, ou 26 mil anos, que foi esse ciclo que se encerrou agora, né? Vocês iam falar que tinha, ia acabar o mundo e tal, mas na verdade se encerrou um ciclo de 26 mil anos. Pode passar. Calendário das manchas solares de 11,5 anos. Pode passar. Pode passar. O calendário solar terrestre de 364 mais um dia. E o calendário lunar de 13 luas e 28 dias e as suas fases. Pode passar. Pode passar. Tá. Aí, nesse calendário solar, a gente tem aqui o tesouro, que é uma matriz matemática de 13 vezes 20. Como vocês podem ver, tem 20 selos, né, que vocês viram lá fora, né, as pessoas chegaram cedo, puderam ir lá e eu abri o Kim, né, que é descobrir qual é a assinatura galáctica. Então, é um daqueles ali, daqueles 20 selos, que tem uma essência energética. Estava, né, no dia que você nasceu, estava aquela essência. E os 13 tons, vocês podem perceber que aqui, ó, a contagem maia, começando do 1 ao 13, vocês estão vendo ali, aí quando chegou no 13, começou de novo a bolinha, duas bolinhas, três bolinhas, né, do 1 ao 13. Então são 20 ondas de 13, tá? 20 ondas de 13. Você, é um tear, ele vai tecendo. Então são 20 ondas de 13, que é o tesouro. Tá, esse é o calendário sagrado maia. Pode voltar ali, vai lá, pode passar. Então aí está a tabela dos selos, né? Aí dragão, vento, noite, semente, serpente, laçador dos mundos, mão, estrela, lua, cachorro, macaco, humano, caminhante do céu, mago, águia, guerreiro, terra, espelho, tormenta e sol. Cada um deles tem uma energia. Tá? E aí então o que, que acontece? Com os tons tem uma mistura de energias. Então você tem essa, nessa matriz, pode passar. Aí a contagem maia. Ali, aquela bolinha com tracinho é o 0 ou 20, tá? 0. Uma bolinha é 1, 2, 3, 4 bolinhas, 4, aí a barra é 5. 6, 7, 8, 9, né? 10 é 2 barras, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tá? Essa é a forma da contagem dos maias. Pode passar. E aí, essa é a onda encantada. Chamada onda encantada. Aí está os tons, né? Magnético,
Esse aqui é a grande. Por isso que eu digo, o calendário Maia é uma ferramenta. Isso aqui não é religião, é uma ferramenta mesmo que você utiliza diariamente e ela ajuda, ajuda mesmo, que eu estou assim fazendo já tem alguns anos e é muito legal. Tem hora que você para e fica rindo sozinho por causa da magia que é das coisas assim, que você pensa e elas vêm. Tom 1, magnético. Magnético atrai o propósito. Dia magnético, põe a meta. Você vai lá e escreve, eu quero alcançar isso. 2, dia lunar, aparecem os desafios. Os desafios para a meta se manifestam nesse dia. 3, elétrico, o serviço aparece. Qual o serviço para alcançar a meta? Que serviço que eu tenho que fazer? 4, o autoexistente, a forma e a medida aparecem nesse dia. No dia 5, no tom harmônico, reúne os recursos e toma o comando. No 6, no rítmico, organiza. No ressonante, harmoniza. No galáctico, traz a integridade. No solar, a intenção. E no planetário, se manifesta. Acontece. No espectral, dissolve. Serviço e ação já estão acontecendo. No cristal, já coopera, preparando para outra onda. E no cósmico, transcende, voltando para outra espiral evolucionária. Tá? Então, eu falei basicamente assim, o básico do que é, mas se vocês lerem lá o que significa cada um deles, vocês vão perceber a essência de cada um desses tons. Mas é basicamente isso. Então, eles vão trabalhando a nosso favor. Quando você sabe, você usa a energia do dia ao seu favor. Você sabe o que está por trás da energia. Pode passar. Então, ó, o tom magnético, ele tem o poder de unificar e atrair o propósito. Lunar, polariza e estabiliza o desafio. Elétrico, ativa, vincula o serviço. Autoexistente, define, mede a forma. O harmônico, potencializa, comanda a radiação. Rítmico, organiza, equilibra, traz a igualdade. Ressonante, canaliza, inspira, harmonização. Galáctico, harmoniza, modela, integridade. Solar, pulsa, realiza a intenção. Planetário, aperfeiçoa e produz a manifestação. O espectral dissolve, liberta a liberação. E o cristal dedica, universaliza a cooperação. E o cósmico persevera, transcende a presença. Tá? Então, nesses 13 tons, você tem a chamada onda encantada. Então, a cada 13 dias, você tem ela acontecendo. E o que dá energia a isso é o primeiro dia, é o magnético. Então, por exemplo, nós hoje estamos no dia vento elétrico. Hoje é o terceiro dia da onda encantada do Sol. O Sol é iluminação, então nós estamos num período de 13 dias de iluminação, tá? Que é um período bom para você iluminar, né? Então 13 dias com essa energia, e hoje é um dia de comunicar o Espírito. E agora a gente está no oráculo, porque o oráculo são 5 forças que existem diariamente. Você tem ali uma energia no meio, né? Quem ganhou o papelzinho aí, está vendo que tem aí, né? No meio, o oráculo aí tem uma no meio, essa é 24 horas. A que está do lado direito é o poder análogo. O análogo é da meia-noite às 6, trabalha com essa energia. O que está em cima é o poder guia. O poder guia das 6 ao meio-dia, trabalha com a energia do dia. Do lado esquerdo é o poder antípoda. O poder antípoda, ele trabalha do meio-dia às 6 da tarde. E o que está embaixo é o poder oculto, que trabalha das 6 da tarde à meia-noite. Então você tem esse joguinho de energias acontecendo diariamente. Então por isso que você tendo essa agenda aqui, né, e você sabendo qual é a energia que aqui tem para você ler diariamente, aí você consegue, por exemplo, agora a gente está vento e o poder antípoda que é humano, que é livre-arbítrio. Então é comunicação do espírito e livre-arbítrio através do serviço, né? É a energia que está acontecendo agora. E aí os 20 selos. Né? Os 20 selos eu vou ler aqui para vocês um pouco da essência deles. Vocês viram que tem muita coisa, mas basicamente o dragão, o poder dele é de nutrição, a ação é nutrir e a essência é o ser. Vento branco, o poder dele é o espírito, a ação de comunicar e a essência é o alento. Noite azul, tem o poder da abundância, a ação de sonhar e a essência é a intuição. Semente amarela, tem o poder do florescimento, a ação de focalizar e a essência é a percepção. Serpente vermelha, tem o poder da força vital, a ação de sobreviver e a essência é o instinto. O enlaçador dos mundos branco, tem o poder da morte, da morte como transformação, a ação de igualar e a essência é a oportunidade. A mão azul, tem o poder da realização, a ação de conhecer
e a essência é a cura. A estrela amarela tem o poder da elegância, a ação de embelezar e a essência é a arte. A lua vermelha tem o poder da água universal, a ação de purificar e a essência é o fluxo. Cachorro branco tem o poder do coração, a ação de amar e a essência é a lealdade. O macaco azul tem o poder da magia, a ação de brincar e a essência é a ilusão. O humano amarelo tem o poder do livre-arbítrio, a essência é influenciar e a ação de influenciar e a essência é a sabedoria. Caminhante do céu vermelho tem o poder do espaço, a ação de explorar e a essência é a vigilância. Mago branco tem o poder da intemporalidade, a ação de encantar e a essência é a receptividade. Águia azul tem o poder da visão, a ação de criar e a essência é a mente. O guerreiro amarelo tem o poder da inteligência, a ação de questionar e a essência é a intrepidez. A terra vermelha tem o poder da navegação, a ação de evoluir e a essência é a sincronicidade. O espelho branco tem o poder do infinito, a ação de refletir e a essência é a ordem. A tormenta azul tem o poder da autogeração, a ação de catalisar e a essência é a energia. E o sol amarelo tem o poder do fogo universal, a ação de iluminar e a essência é a vida. Tá? Então quando você aprende isso, que depois fica, que a gente vai ao praticar, você grava, aí você consegue, entendeu, sozinho, sem a agenda, se saber o que está acontecendo. Pode passar. Então, o que acontece? Os 13 tons, aqueles que eu falei, né? Magnético, lunar, eles estão impressos no nosso corpo. Tom magnético são as nossas articulações principais. Magnético, calcanhar direito. 1. Lunar, 2. Joelho direito. 3. Elétrico, virilha direita. 4. Autoexistente, munheca direita. 5. Harmônico, cotovelo direito. 6. Rítmico, ombro direito. 7. Ressonante, pescoço. 8. Galáctico, ombro esquerdo. 9. Solar, cotovelo esquerdo. 10. Planetário, munheca esquerda. 11. Espectral, que é a virilha esquerda. 12. Cristal. E 13, né, o cristal joelho direito, esquerdo, e o cósmico, o calcanhar esquerdo. Então você tem aqui uns 13 tons, entendeu? Eles estão aqui na gente. E os 20 selos são os 20 dedos. Tá? Então você calibra o calendário Maia pelo próprio corpo. E vamos lá. Pode passar. Ah, tá aí. Então cada um de nós é um Kim. Um Kim, a palavra Kim significa no medida. É uma medida, porque pode ser um, pode ser três. Tá aqui os Kims, né? São 260 Kims. Tá? Eu sou o 104, eu sou semente cósmica. Eu estou aqui, ó, na posição 104, semente cósmica. Cada um de vocês tem aí, quem já fez aí, imprimiu, tá aí com o seu Kim, aí sabe. Então quando alguém perguntar, você fala, ó, eu sou o Kim 104, semente cósmica amarela. Tá, é a minha posição no tesouro. Existe a lei do Kim, né? Primeira lei do Kim é a autonomia. Descreve como Ollon utiliza a livre vontade para explorar a imaginação na busca de suas metas. É impossível que um Ollon se imponha a outro ou proíba a outro Ollon de exercer a sua livre vontade. O que é o Ollon? O Ollon exatamente seria como a nossa alma, a nossa essência. O Ollon são três pontos. O dedo, né? Por exemplo, eu sou semente. Semente é esse dedo aqui, cósmica. E o meu chakra é o base, que são 7 chakras que tem, né? Coronário, o base que fica entre o órgão sexual e o ânus, né? Aquele ponto entre o órgão sexual e o ânus. Terceiro olho, chakra centro secreto, que é o chakra sexual. Chakra laríngeo, plexo solar e o cardíaco. Tá? Então cada Kim tem um chakra, tá? No caso do meu é o base. O de vocês eu vou dizer, né? Os que são dragão, enlaçador dos mundos, macaco, guerreiro, chakra laríngeo, tá? Vento, mão, humano e terra, chakra cardíaco. Noite, estrela,
caminhante do céu e espelho, chakra plexo solar. Semente, lua, mago e tormenta é o chakra base, tá? Então, aí esses três pontos são, né, esses três pontos são o nosso óum. Sol, o sol é o coronário, ah, eu esqueci, sol, serpente, cachorro e águia é o chakra da cabeça, é o coronário, valeu, tinha esquecido aí, ó. Família polar, que são as famílias. Então vamos lá, então autonomia, o que quer dizer autonomia? Né? Descreve que o Ollon utiliza a livre vontade para explorar a imaginação na busca de suas metas. Ou seja, o que você quer fazer na vida, entendeu? Com a sua imaginação. E é impossível que um Ollon se imponha a outro ou proíba a outro de exercer sua livre vontade. Ou seja, todos nós temos livre-arbítrio, todos nós somos livres. Ninguém pode se intrometer na vida do outro para que a pessoa faça ou não faça o que ele quiser, entendeu? Então todo mundo tem autonomia, todo mundo é livre. Igualdade significa que todos os 15 planetários estão relacionados entre si e têm igualdade de lugar e poder. O quinto planetário é aquele que cumpre e aplica a lei do tempo em todas as situações. É aquele que conhece e abre na leitura do oráculo do encantamento do sonho. Né? Então o que, que significa? Que todos nós somos iguais em posição e poder. Não tem ninguém melhor do que ninguém. Todo mundo é igual. Entendeu? E a lealdade significa que o ego é fiel a consumar as instruções do Ollon com a mediação do quinto planetário. Ou seja, chega um momento que você entende a sua essência e aí você usa o teu ego para ajudar na tua missão, entendeu? Porque quanto mais você entende a tua essência, mais você vai despertando a tua missão. Você vai entendendo o que você tem que fazer, né? Cada um já sabe. Tá, porque está tudo aí, é só um despertar. Né? A gente vai despertando. Tá? Então, o ego é exatamente a nossa construção que a gente tem ao longo da nossa vida, né? Sou filho de fulano e ciclano, nasci em tal lugar, estudei em tal escola. Ou seja, toda essa construção que a gente tem é o nosso ego. E o Ollon é a nossa essência, que é exatamente aquilo que vocês leram lá, né? Que vocês veem que só tem coisa boa, não tem nada ruim, né? Que a nossa essência é só coisa boa, né? Então, é isso. Então, vamos lá. Aí, você passou uma ou duas? Só uma. Só uma, né? É, passa. Beleza. Então, tá aí os 20 selos, né? Eu vou falar para vocês, se vocês quiserem também me acompanhar aqui, sol amarelo, dedão da mão direita, sol amarelo, dragão vermelho, vento branco, noite azul, semente amarela. Aí o dedão do pé direito, serpente vermelha, o segundo dedo do pé direito, enlaçador dos mundos branco, o terceiro dedo do pé direito, mão azul, o quarto dedo do pé direito, estrela amarela. O quinto dedo do pé direito, lua vermelha. Tá? Se vocês perceberem aqui, começou sol amarelo, né? Terminou na semente amarela. Essa mão é do clã amarelo. Lá começou serpente vermelha e terminou na lua vermelha. Clã vermelho. Clã do, esse aqui é o clã do fogo, lá o clã do sangue. Começou no vermelho e terminou no vermelho. Então, tá? Sol 0, dragão 1, 2, 3, 4, serpente 5, 6, 7, 8, 9, 10, cachorro branco, macaco azul, humano amarelo, caminhante do céu vermelho e o último dedinho aqui, o mago branco, tá? Da mão esquerda. Aí você vê, começou o cachorro branco e terminou no mago branco, é o clã da verdade. Né, branco. E lá embaixo, o dedão do pé esquerdo, águia azul. Águia azul. O segundo dedo, guerreiro amarelo. Terceiro dedo, terra vermelha. Quarto dedo, espelho branco. E o último dedo, tormenta azul. Né? Então, como vocês veem, começa no azul e termina no azul, que é o azul é o clã do céu. Então, o arco-íris está na gente, entendeu? O arco-íris está em nós, essa energia arco-íris. E aí, como vocês viram, né, cada um está conectado a um chakra. Né? Ok? Alguma dúvida até agora? Várias.
Tá bom, vamos continuar. Vai lá, passa aí. Ah, tá. Pode passar, passa aí. Eu acho que... Tem outra nesse painel? É, porque eu tinha colocado mais coisas, mas ficou na outra que está aqui no meu computador. Espera aí. Enquanto isso... Pode pausar? Pode dar um... Deixa eu abrir um outro aqui que eu vou também ensinar para vocês princípio divino. Tá, eu já expliquei do oráculo, agora a gente vai entrar no princípio divino. Princípio da criação, deixa eu ver aqui. P. Se vocês tiverem alguma pergunta, já pode fazer, que eu já vou respondendo. Sincronário, a gente, né, aqui já deu para mais ou menos para dar bastante do sincronário. Eu vou dar outra coisa para vocês que eu me propus a também passar nessa palestra, né, que é uma informação também nova, revelada, mas essa é mais baseada dentro do cristianismo, da visão do cristianismo, né, e que ela é muito legal para as pessoas entenderem também, que dá uma ligada. Pode perguntar. Se relacionar melhor com todo mundo. O grande lance é... Hã? Não, é porque são os clãs, mas essa, assim, não tem, assim, só a mesma posição que está, né? É, onde estão essa... que um começa no amarelo e termina no amarelo, mas é questão de relacionamento, todo mundo... O ideal é que a gente está em busca de harmonia, né? O tempo todo buscando se harmonizar. Então, quando você entra em harmonia, né, porque o que acontece? Quando você começa a praticar a utilização do sincronário da paz, que ele tem um mantra diário. A junção daquelas cinco energias gera um mantra. Tá? Eu não sei se todos vocês têm aí, mas aqui, ó, tem esse oráculo que eu expliquei, né? Esse oráculo aí. Você lendo esse oráculo diariamente, né, que é até o dela hoje, né, é o do dia. Você pode ler em voz alta? É, essa é a energia que está hoje. É, eu tenho que ler esse aqui? É, ativo. É, ativo com o fim de comunicar, vinculando o alento, selo a entrada do espírito, com o tom elétrico do serviço, sou guiado pelo poder da transformação. Então, hoje tem cinco energias, hoje é vento elétrico. O poder que está do lado análogo, do lado direito, é a terra, a sincronicidade. O poder que está guiando, hoje, é o enlaçador dos mundos. Né, que foi na parte da manhã, a energia dele está mais ativada, que é morte do ego, morte como transformação. O poder antípoda é o humano, que é livre-arbítrio. E à noite vai estar a tormenta no tom espectral, ou seja, autogeração de energia que flui. E ela está no poder oculto, ou seja, o oculto ele se manifesta sem que você espere. O poder análogo, do lado direito, ele te apoia, né? As pessoas que são análogas, você encontra uma pessoa análoga, na hora você sente simpatia pela pessoa, assim, de graça. O poder guia, como o nome diz, guia. Né? O poder antípoda, ele meio que te desafia, meio que te cutuca, para você rememorar a Gênese. E o oculto, ele se manifesta sem que você espere, ele vem sem que você espere. A junção dessas cinco energias gera um poema. Esse poema, quando a gente lê ele, cada frase é como se estivesse passando a conta de um rosário. Com esse sentimento. E não é assim para racionalizar. Só ler e deixar vibrar. Você praticando isso todos os dias, você lendo o Kim diariamente, se você fizer o teste, ler durante uma semana, você vai perceber. Você vai perceber na sutileza, porque o sincronário é muito percepção na sutileza. Né?
Então, ativo com o fim de comunicar, vinculando o alento. Selo, a entrada do espírito, com o tom elétrico do serviço. Eu sou guiado pelo poder da transformação. Então, quando a gente lê isso aqui, já ativou essas cinco energias que estão no dia. Então, é meio que uma brincadeira. Mas, o que acontece? O sincronário, ele tem vários níveis de entendimento. Então, o que eu estou passando para vocês é um base, entendeu? Porque eu acho que já foi muita informação, né? Mas é uma base para vocês entenderem o que, que significa, a diferença entre ele e o calendário gregoriano, porque o grande lance é desapegar do calendário gregoriano e a gente tentar fazer, ó, a mudança ao sincronário. Porque na hora que a gente conseguir mudar, que o governo instituir isso aí, já era, acabou o problema, entendeu? Porque aí todo mundo desperta e não tem mais problema. Oi? A gente está atuando na semente galáctica, né? Exatamente. E mas quando começou em julho... Em julho, nós estamos no quinto mês. Hoje é exatamente o penúltimo dia do quinto mês, do mês harmônico. Esse mês, porque o que acontece? Os meses também funcionam que nem a onda encantada. Primeiro mês do ano, põe a meta. Segundo mês, acha os desafios. Terceiro mês, acha o serviço. Quarto mês, você acha a forma e a medida. No quinto mês, que é esse que a gente está agora, é hora de reunir os recursos e tomar o comando. E nós estamos exatamente no penúltimo dia. Amanhã termina o mês e aí vai começar o mês 6. Tá? Então vai até julho do ano que vem. Então, vocês, se puderem, por favor, adquiram a agenda. Tá? Entra no site www.sincronariodapaz.org. Tá? Nesse site vocês vão ter lá essa agenda. Vocês têm lá toda a informação de como você deposita na conta lá e a pessoa manda para você por correio. E ainda vem com dois encartes, vem com outras coisas a mais. Tá, essa agenda aqui ela realmente é uma ferramenta. Eu, todo lugar eu ando com ela e ajuda. Essa é desse ano, que vai até julho do ano que vem. Nós estamos no quinto mês, ainda tem 8 meses pela frente. Tá? Então, tem uma fórmula, mais cedo, quem chegou mais cedo, eu estava tirando pela internet, pelo site, tem lá, calcule seu QIN. Tá? Quando vocês entrarem no site, vai ter uma barrinha, calcule seu QIN, lá você clica, é o que eu estava fazendo lá fora, você põe o nome, se quiser, o importante é pôr a data de nascimento. A hora que você colocou, clicou a data de nascimento ali, pum, aí aparece o QIN da pessoa, quem que é ela. O QIN é diário, todos os dias, porque, como eu disse, é isso aqui, ó. Cada dia, nós estamos aqui hoje, ó, vento elétrico, estamos no QIN 42. Vem, esse aqui vem, é uma agenda, que já vem tudinho, vem certinho, vem a data gregoriana e a data do sincronário maia. Tá, o QIN vai ser sempre o mesmo, mas no dia eu leio o meu QIN. Você pode ler o seu QIN, mas não, leio o do dia. Porque o que acontece? A gente está surfando. A gente surfa nas energias, entendeu? Então hoje eu estou vivendo o vento elétrico. Hoje eu estou na energia do vento elétrico. Então hoje eu sou vento elétrico. Então o lance é você viver a energia do dia. E aí você vai surfando, entendeu? Você vai vendo, apesar de eu ser semente cósmica, né? Minha essência é da semente cósmica. É semente cósmica. Mas hoje está a energia do vento, então eu vou surfando com o vento, né? Hoje é um dia de eu comunicar o espírito através do serviço. Né? Então essa é a essência de hoje. Né? Então é uma coisa assim que parece uma brincadeira, mas é um despertar mesmo. E aí depois, quando vocês vão aprendendo a usar essas ferramentas, vocês vão conhecer outras ferramentas, que é o sincronotron, que aí já são matrizes, né? Que chama-se o veículo de viagem no tempo, que são matriz de 441, a matriz espiral, aí tem a matriz sincrônica, matriz do espaço, matriz do tempo e matriz base. E aí, de acordo com o dia, a gente descobre, porque essa matriz está impressa aqui no nosso crânio também, então cada dia está um ponto que está ativado. E aí você descobre qual ponto está ativado, e tem um aí chamado yoga sincrogaláctica, que você faz essa yoga e você ativa, são 7 células mentais, esferas mentais. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. E 9 dimensões do tempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E aí você ativa essas dimensões do tempo, essas esferas mentais.
E aqueles poderes que a gente, o pessoal fala que é paranormal, que na verdade é normal, começam a ser ativados. Entendeu? Então, por isso que a gente está numa época mesmo de evolução, né? Mas tudo necessita de prática e disciplina. Por isso que eu ainda não estou voando, né? Mas é verdade. Quando eu faço as práticas, assim, nossa, você, sua percepção fica radial mesmo. Você fica com a percepção de outra maneira. É um negócio que... Totalmente. É um negócio que desperta mesmo. Você... É uma evolução. Até a audição do idoso, será que aumenta bem? Olha, tudo é possível. Eu acredito nesse lado espiritual e tenho praticado muitas coisas. Então, tudo, a cura está na gente mesmo. A gente é ter fé, então você começa a trabalhar, você mesmo se cura, você mesmo, sabe, esse desenvolvimento que a gente tem é muito grande. Então a gente vai entrar agora num outro tema que é chamado princípio divino. Eu vou dar só a primeira parte, são 16 partes. Eu vou dar para vocês a primeira parte, é no princípio da criação. São as leis, né, das quais a gente pode entender a essência da divindade, que essa essência existe aí também, né? Então pode passar. Então, como que a gente entende essa essência do universo, né? Essa essência do divino? Como é que você entende um artista? Através das suas obras. Qual que é a obra do divino? Qual que é a obra de Deus, né? Qual que é a obra dele? Tudo que foi criado, né? Toda a criação, tudo que existe, né? Então, se a gente estuda tudo que existe, a gente vai poder perceber que existem características em tudo que existe, e se essas características estão em tudo, elas também estão no Criador, né? Pode passar. Está aí uma passagem bíblica que fala sobre isso, né? Pode passar. As leis da criação, pode passar. Primeira lei é a lei da correlatividade, polaridade ou dualidade. Pode passar. Então, tudo no universo tem um caráter interno que é invisível, né? E uma forma externa que é visível. Pode passar. Por exemplo, o homem ele tem a mente e o coração, né? Ninguém vê a mente e o coração da pessoa, né? Ninguém vê, né? Você vê a pessoa, mas você vê o corpo físico, né? Mas quem comanda o corpo físico é a mente e o coração. Os animais têm um instinto e têm um corpo, né? Os vegetais têm uma mente vegetal que faz com que ela funcione, né? Vai lá, pegue os alimentos da terra, faz com que a seiva vá até as folhas e a fotossíntese, né? Faz com que, é como um corpo, nosso corpo, a gente também não comanda ele, mas ele funciona, né? As moléculas, elas têm uma natureza diretiva inerente, que faz com que elas se agrupem, formando toda a matéria, e a forma externa das moléculas são os átomos, né? As moléculas são formadas de átomos. Os átomos, por sua vez, têm essa natureza diretiva inerente, faz com que eles se agrupem, formando, né, as moléculas, e os átomos são formados de partículas. As partículas também têm essa natureza diretiva inerente, faz com que eles se agrupem formando os átomos, e a natureza e a forma externa das partículas é a energia. Então, na verdade, nós somos toda energia inteligente condensada, né? Pode passar. Então, né, Deus também possui um caráter interno e uma forma externa. Pode passar. A outra dualidade que existe em tudo na criação é a relação de masculino e feminino, ou positividade e negatividade. Pode passar. Então todos os seres têm, o homem tem homem e mulher, os animais macho e fêmea, os vegetais estão em estilo, as moléculas positivo e negativo, né? São cátion e ânion, os átomos próton e elétron, e as partículas de energia positiva e partículas de energia negativa. Pode passar. Aí uma outra passagem da Bíblia falando também, pode passar? Então, sujeito, caráter interno, forma externa, masculino e feminino, né? Pode passar. Aí causa e efeito, pode passar. Então todo ser possui um caráter interno, e o caráter interno tem masculino e feminino, e a forma externa também masculino e feminino, né? Então a gente tem essa dualidade em nós mesmos também. A mente, você possui emoção, intelecto e vontade masculinos, emoção, intelecto e vontade feminino. O corpo, ele possui características físicas masculinas e características físicas femininas. Né? Pode passar. O caráter interno de Deus é os seus conceitos, leis
emoção, intelecto e vontade, e o coração, né? Esse coração de amor absoluto, né? E a forma externa de Deus é chamada energia primária universal. Pode passar. Então, Deus colocou em todos os seres, né, o caráter interno e a forma externa, né? Pode passar. Os minerais, plantas, os animais e o homem. Ele começou primeiro do menor para o maior, né? Por último foi o homem. Então, o caráter interno está na posição de causa, masculino, sujeito, a criação está na forma externa, posição de efeito, feminino e objeto. Pode passar. Energia primária universal, a sangue da receber o fundamento de quatro posições. Pode passar. Então, a energia primária universal, né? Deus é um ser absoluto, autoexistente, eterno, transcende tempo e espaço. A criação, né? Energia primária universal, também é absoluta, autoexistente e eterna. E trouxe essa existência para a criação. Pode passar. Então, pode passar. A ação de dar e receber, pode passar. Então, a ação de dar e receber, através dessa energia primária universal, então Deus criou, né? Você pode imaginar aqui, Deus criou seres na posição de masculino e feminino, sujeito objeto, e que esses seres começaram a se, através dessa energia primária universal, eles começaram a se relacionar, dando origem a outros seres. Tá? Então, essa força da ação e da receber é as forças para a existência, para a ação e a multiplicação de todos os seres. Né? Então, aí alguns exemplos da ação e da receber: o coração e as artérias e veias, a mente e o corpo, pode passar. Professor e alunos, relação de sujeito e objeto, né? Pode passar. Esposa e esposa, pode passar. E a posição do sujeito, ele inicia a ação, o objeto devolve, né? Pode passar. Pais e filhos, pode passar. A lei do homem, por exemplo, pode passar. Pode passar. Pode passar. Pode passar. Então tá aí, ó. Deus, energia primária universal, colocou energia primária universal em todos os seres. Através dessa energia, eles começaram a se relacionar e geraram uma nova força, que é chamada as forças da ação de dar e receber. Pode passar. Então, o homem, ele possui uma ação de dar e receber com Deus, né? Originalmente, né? E é o que a gente, através de todas as religiões, qualquer que sejam os códigos, quando a gente começa a usar qualquer que seja uma linha de religião, porque da religião também a palavra religião é religar, né? Mas depois que liga, não precisa mais ligar, já está ligado, né? Por isso que essa coisa do ritual, ela é muito importante, mas é um processo evolutivo, que em algum momento não vai precisar mais, né? Algumas pessoas já passaram disso, né? Mas, né, originalmente a gente tinha isso, houve uma quebra, por isso que foi enviado várias informações para diferentes povos, em diferentes momentos, com diferentes livros ou, né, palavras, pode passar, para religar, né? Pode passar, pode passar, pode passar. Então tá aí, ó, Deus, dentro dele tem, né, seres na posição de sujeito e objeto, ele se dividiu, aí esses seres começaram a se relacionar e aí criaram outro ser. Então essa é a ação de origem, divisão e união, né? Então, fundamente quatro posições. Deus, sujeito e objeto centralizado em Deus, forma a união. Esse aqui é a origem do número 3, 4, 7, 12, 21, 40. Vou passar. Então, Deus, ele queria primeiro fazer o homem, né? Mas ele começou energia, partícula, átomo, molécula, mineral, planta, animal e aí, por último, o homem. Pode fazer. Passar. Finalidade da criação, né? Por que a gente está aqui? Vai lá. Então, Deus é um Deus essencialmente de amor, né? Então, quando a gente ama, a gente procura o quê? Um ser para a gente amar, né? Porque o que que acontece? Deus, ele não tem físico, né? Mas ele quer sentir amor. Como é que ele vai sentir amor? Através de nós, né? Por isso que a gente é essa conexão. Então, quando a gente encarna essa essência de Deus, Deus pode sentir através da gente. Pode passar. Então, quando a gente ama algo, né, aquilo traz o que pra gente? Alegria, né? Pode passar. Então, né, Deus criou tudo para que ele pudesse, né, amar a criação trazer felicidade para ele. Pode passar. Então, a felicidade, quando você imagina algo, você quer algo, aí você já tem uma felicidade parcial, né?
Ah, é isso que eu quero. Pode passar. Mas na hora que você realiza, aí a felicidade é completa, né? Pode passar. E aí, na vida, vou voltar lá. Vou ler essa parte da vida, porque essa aqui é exatamente o marco da meta, né? Ou seja, do propósito que Deus criou o ser humano, baseado na Bíblia, né? No cristianismo. Todas as outras religiões também falam, mas a gente está usando aqui o cristianismo como base. E aí tem lá em Gênesis 1:28 que Deus deu três bênçãos para Adão e Eva, ou seja, para todos nós. A primeira é frutificai, depois multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai e dominai sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus e sobre todo animal que se move pela terra. Ou seja, crescer, né? Frutificar significa crescer. Multiplicar e dominar. Ou seja, ele criou o homem com a capacidade de se tornar um com Deus, ou seja, crescer, porque o crescer não é só crescer fisicamente, mas crescer também espiritualmente. E aí multiplicar, que é o quê? Que é o casamento, né? Que é se tornar, você poder multiplicar, né? E dominar sobre todas as coisas, ou seja, ter a capacidade de ter o domínio do amor. Pode passar. Então, essa primeira bênção, que é o crescer, é exatamente centralizado em Deus, ou centralizado nesses códigos, né? A mente na posição de sujeito, que a mente é que comanda o corpo, né? Ou deveria. A mente domina o corpo, né? Centralizado em Deus, forma o quê? Um homem que é um com Deus, o templo de Deus, um homem com a natureza divina. Então, essa, né, essa é a primeira bênção, essa é a primeira capacidade que a gente tem de se tornar um com Deus, né? No momento que você tem, né, sabe as regras, aí você se conecta com elas, daqui a pouco se torna absoluto e aquilo encarna em você, né? Mas tem que entender as regras, pode passar. Não sabeis que vós sois o templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós, pode passar. Sede vós perfeitos, como é perfeito o vosso Pai está nos céus, pode passar. E naquele dia conhecereis que eu estou em meu Pai e vós em mim e eu em vós, pode passar. A segunda bênção, né? Deus, um homem e uma mulher centralizado em Deus, tem uma ação de dar e receber, e aí vão dar resultado o quê? Filhos, família, sociedade, nação e um mundo de pessoas que o centro é Deus. Pode aí, passar. Também não pode eu ter o conhecimento para passar para outra pessoa para ver, né? Que é aqui, que veio. Sim, claro, com certeza. Mas dentro desse. Porque o que acontece? A família. Aqui, a gente é bem porque assim bom, eu estudei com o calendário Maia, isso aqui é outra coisa, não é o calendário Maia. Então a gente tinha outra visão, eu estou vendo assim, isso aqui não é calendário Maia. Eu expliquei que isso aqui é o princípio divino. Calendário Maia eu encerrei ali, e o calendário Maia tem nada a ver com isso. É, vocês podem ver que aqui, aí no título, a gente está falando do princípio divino. Está meio católico. Gratidão. Então, é porque o que acontece? O crescimento espiritual é o crescimento do amor. E o amor você aprende exatamente na família, dentro dos reinos. Primeiro o amor de filhos, o amor de irmãos, o amor conjugal e o amor dos pais. Né? É a escola, a família é a escola do amor. Desculpe a crítica. Não, sem problema. Mas eu acho que a gente tem um momento X de hora. E assim, porque assim. É, não, mas o que eu me propus eu estou fazendo. Essa coisa assim está muito indo para um lado católico e está saindo um pouco da questão do calendário Maia, que é muito matemática, sincronicidade, etc. Uhum. Não, mas eu passei. Talvez você chegou um pouco depois, mas o calendário Maia eu já dei todo o material, né, básico, eu passei já hoje. Aí, como eu me propus a também ensinar o princípio divino, que também é uma outra revelação, entendeu? Porque isso aqui é coisa, não é católico, isso aqui é uma coisa revelada, é nova. Você pode procurar em qualquer evangelho católico, você não vai encontrar. Então isso aqui é revelação, isso é coisa nova. Agora é aquela coisa. Mas as citações que você fez da Bíblia. Não, é porque está ligado ao cristianismo, porque a base dele é o cristianismo, entendeu? Mas ali só foi para dizer exatamente a questão dessa questão da primeira bênção, né? Mas não é o calendário Maia, que chama princípio divino, e é uma palestra só do princípio divino, que é a base, que é o princípio da criação, que é exatamente essa conexão entre ciência e religião, que é o que exatamente o princípio da criação se propõe. Então aí a terceira bênção, Deus, o homem centralizado em Deus, tem uma relação com a criação, e aí cria um ambiente chamado reino dos céus, né? Ou seja, que no momento que o homem está conectado com o divino, e ele se relaciona com a criação, é como se fosse Deus
na terra. Tá? Então essas são as três bênçãos. Né? Aí mostra o propósito, qual quer ser, o caráter interno tem um propósito, né, público, trazer alegria a Deus e aos outros, e a forma externa tem um aspecto individual, trazer alegria para si e para os outros. Aí o período de crescimento, né? Todos os seres passam um período de crescimento. Aí lá fala que a Terra foi feita em 7 dias, né? Mas houveram 7 eras geológicas, né? Fala que Deus, para Deus, um dia é como um ano e 1000 anos como um dia, mas... E lá fala que houve tarde, manhã, tarde, noite, né? Tarde, manhã, e aí o outro dia. Que a noite é exatamente o período de crescimento, né? Vou passar aqui. Então, existem 3 períodos. Período de formação, crescimento e aperfeiçoamento. Todos eles passam por esses períodos, né? Até chegar ao período da perfeição. Então, período de formação, crescimento e aperfeiçoamento é um período onde está chamado domínio indireto de Deus, que depende da nossa porção de responsabilidade, né? E para todos os seres criados, a própria força do princípio faz com que eles cresçam. Você se alimenta, teu corpo cresce. Mas o espírito, para que você alcance um crescimento espiritual, você tem que ter uma certa responsabilidade. Né? Você tem que ter uma certa responsabilidade na conduta da sua vida, né? na forma como... Porque o que você faz com o teu corpo físico vai refletir no teu espírito. Tá? O crescimento espiritual, ele se dá pelo corpo físico. Tá? Então, o que a gente faz com o corpo físico é o que vai ser relevante ao nosso... Então, as coisas, elas crescem pela força do princípio. O ser humano, ele precisa... A força do princípio faz com que ele cresça, mas tem também a questão da responsabilidade. Né? Então, através do cumprimento da responsabilidade, porque diz assim, que Deus prepara 95% e o homem tem que fazer só 5%, mas para tu fazer teu 5%, tem que trabalhar 100%, tem que se esforçar 100% para poder alcançar a tua parte. Então nós vamos ver aqui agora a última parte, que é exatamente essa parte que fala do mundo substancial visível e o mundo substancial invisível, centralizados no ser humano, né, na humanidade. Então nós temos 3 períodos da nossa vida. Um período que você está numa esfera líquida, quando você está no ventre da sua mãe, lá dentro do feto, está ali alimentado, né, ali dentro da placenta, durante 9 meses. Aí, cresce, né, momento que nasceu, aquela placenta que estava protegendo ali, ela morre, joga fora, né, e aí entra dentro de uma esfera de ar, né, o corpo entra numa esfera de ar. Aí você vive 90 anos, né, geralmente 90 anos, e aí quando a gente morre, o corpo físico volta para a Terra, e aí o espírito entra numa esfera de amor, tá? O mundo espiritual, o mundo do amor, por isso que a gente aqui na Terra tem que aprender o amor. Por isso que sempre quando eu estou dando a palestra do calendário Maia, eu sempre falo muito que tem uma frase que diz assim, o amor incondicional nos iguala. Então o amor incondicional, porque, por isso que a gente tem que ser o tempo todo só amor. Porque quanto mais você ama, mais você doa, quanto mais você se dá para os outros, mais você cresce espiritualmente. Então, tá aí, ó. O homem, né, a gente tem os dois, a gente tem um corpo físico e um hospital. Nosso corpo espiritual está dentro do mundo espiritual, nosso corpo físico está aqui no mundo físico. Porque o mundo espiritual está aqui também, né? A gente não vê, mas está cheio de gente por aí, né? A gente não está sozinho, tem um montão de gente junto com a gente. Cheio de aqui. Né? Então, o homem, ele é o microcosmos, né, do cosmos, né? Porque ele tem tudo do mundo espiritual no corpo espiritual e tem tudo do mundo físico no corpo físico. Né? Nosso corpo físico tem todas as... os elementos químicos, né? Então, ele é microcosmos, o cosmos total, dominador dos dois mundos, ou seja, ele pode dominar tanto o mundo físico como o mundo espiritual, e é o centro de harmonia. Ou seja, a gente está na posição de centro de harmonia desses dois mundos. E aí, algumas passagens que falam do, né, corpo físico, mente física, mente espiritual, corpo espiritual. Então, isso aqui que é importante, né? Como é que se dá o nosso crescimento, né? O corpo físico, para crescer, precisa de ar e de sol. Né? A gente precisa do ar e do sol para a gente estar vivo aqui, né? E precisa do alimento e da água. Você deu alimento, água, tomou ar e sol, teu corpo físico cresce. O corpo espiritual,
Os elementos de vida que vocês veem ali de forma positiva, como se fosse o ar e o sol, é o amor de Deus. O amor de Deus no mundo espiritual é igual para todo mundo. Então é que nem o sol, todo mundo recebe o amor de Deus. Mas os elementos espirituais, você pode ver que ele vem ali do corpo físico para o corpo espiritual. Ou seja, quando você faz o bem com o teu corpo físico, tu manda elementos de vitalidade para o teu corpo espiritual, e aí o corpo espiritual manda elementos espirituais para o corpo físico. Ou seja, quando tu faz o bem com o teu físico, tu manda... A forma da gente alimentar o espírito é isso, é fazer o bem. Da mesma forma, quando você faz o mal, é que nem comer comida estragada. Entendeu? Vai definhando o espírito. Então, por isso que quanto mais a gente faz o bem, sabe, melhor é a nossa vida. Se você faz o mal, fica doente. E a doença, né, primeiro ela vem no espírito, depois no físico, né? Geralmente, doença nunca é física só. É, sempre tem um cunho espiritual. Por isso que eu, quando eu fico doente, eu vou no Valentim, ou no João de Deus, antes de ir no hospital. Porque hospital, hoje em dia, é fábrica de vender remédio. Você pode ver os velhinhos que vão para o hospital. Você vê as pessoas idosas lá, que está aposenta, vai para o hospital, aí vai para curar uma coisa. Daqui a pouco o cara está com uma pacoteira de remédio e... Entendeu? Por isso que a melhor coisa é evitar alimentação, né? Coca-Cola, refrigerante, evitar. Coca-Cola... Eu fui no Valentim, que é esse espiritualista, aí tem um pessoal lá que está com câncer e tal, aí esse pessoal que está com câncer, ele dá uma listinha assim do que não pode comer. A primeira coisa é não tomar Coca-Cola. E carne também. A Coca-Cola ela é cancerígena mesmo, então, sabe, tem que evitar. Se tomar refrigerante, toma algum outro, mas evita a Coca-Cola. Então, é isso, né, gente? A vida da gente aqui é uma só, né? A gente tem que, sabe, fazer o melhor possível com ela. E o melhor que a gente pode fazer é ajudar os outros desapegado, né? Sem esperar nada. É chamado amor incondicional. Não importa a religião, eu peço desculpa aí se teve um pouco de cristianismo, não é a minha intenção, é porque o princípio divino é uma revelação, tem muito mais coisas. Mas geralmente gera conflito mesmo, mas a gente tem que emprestar o ouvido e aprender. Eu conheci o princípio divino antes do calendário Maia. Por isso que eu ensino o princípio divino, porque me ajudou nesse processo, que a gente está num processo de evolução. Então, a gente precisa aprender todas as ferramentas. Eu acho que aprender o islamismo, confucionismo, budismo, é sempre bom. Tira o que é bom, o que não me serve, põe de lado, né? Porque sempre tem mensagem boa. E o calendário Maia realmente é uma ferramenta para a gente usar de sincronia. Não importa a religião, pode até não acreditar em Deus, né? Mas na hora que você começa a usar ele, você percebe essa mágica que tem por detrás das coisas, né? Você quer perguntar algo? Eu queria perguntar se tem alguma forma de levar a consciência a um nível que consiga ver esses planos espirituais. Então, tem jejum, tal, todas essas, né? Igual o João Batista fazia e tal. Tem gente que já nasce com sentidos espirituais abertos. Eu digo o seguinte, é melhor não abrir, entendeu? É bom você desenvolver suas capacidades, mas você enxergar o mundo espiritual é meio complicado, é traumatizante, porque tem muita gente lá, porque o que acontece? As